A secretária municipal de saúde, Luciana, obrigado pela participação conosco. Eu que agradeço, Luciano, você e todos os telespectadores aí da TV Educadora. Ah, nós temos notado, né, todas as medidas, a fiscalização da prefeitura, mas infelizmente muitas pessoas ainda não entenderam, né, a dimensão do problema que a gente está vivendo e a necessidade de se seguir as medidas determinadas. Nós temos feito aqui várias conversas com pessoas no mundo todo, em outros estados, também em outras cidades aqui do Brasil, e mostrando que não é uma medida de batatais, é uma medida que o mundo inteiro está adotando para combater a doença. É, Luciano, aonde não está tomando essa medida, com certeza vão haver muito mais casos, né? Porque a única medida que a gente tem hoje contra esse vírus são as medidas não farmacológicas, que é o isolamento social. Mas as pessoas estão confundindo e falam assim: se a gente não tem caso no município, por que que nós estamos tomando essa medida? E justamente é para a gente não ter casos no município, ou ter menos casos no município, né? Não vir ninguém a ter óbito e outras coisas. Mas, infelizmente, a gente está tendo um trabalho muito grande, o comitê está fazendo o trabalho todos os dias, né? Através da fiscalização, através da orientação, mas não tem surtido efeito para muitos comerciantes. Perfeito. E também a gente está sabendo aí de uma medida relacionada a supermercados, porque as pessoas não entenderam que, apesar do espaço estar aberto, tem normas, né? É para ir uma pessoa por vez, não é para levar família, não é um espaço de passeio, é um espaço de necessidade que está aberto, mas que tem que respeitar as normas. Isso, Luciano. Ontem, a gente fez uma resolução para os bancos, né? Então, todas as agências bancárias estão com uma resolução que elas têm que seguir, porque senão, se não seguir, nós vamos precisar fechar a agência. E agora, hoje o comitê se reuniu de manhã, inclusive você também estava presente, né? E a gente decidiu, fazer uma resolução que está sendo entregue hoje para todos os supermercados da nossa cidade, aonde a gente determina, porque até então a gente estava orientando, agora nós estamos determinando que não entre mais crianças nos supermercados e que todas as pessoas vão uma só por família. Não adianta falar que está indo fazer a compra para a mãe, para o pai. É para fazer a compra para a mãe e para o pai, mas a mãe e o pai é para ficar em casa, não é para ir junto. Né? A gente tem visto famílias inteiras dentro do supermercado. E aí o que acontece? A gente está tendo todo esse trabalho com os outros estabelecimentos comerciais. Se a gente deixar isso acontecendo em bancos e supermercados, não vai valer nada tudo isso que a gente está fazendo. Perfeito. Então vale destacar isso, né? A gente está com algumas estruturas de supermercados com horário específico de funcionamento para aqueles idosos que não têm, né, com quem se socorrer nas compras, mas a gente lembra que também tem a entrega, também tem o serviço de entrega de todos os estabelecimentos. Mas enfim, foi criada essa medida. Tem toda essa regulamentação, mas a gente vê que tem famílias que continuam levando as crianças, casais indo ao mercado, é para se ir uma pessoa por família, né? Tem listinha para isso, né? Ficou na dúvida, foi fazer a compra no lugar da esposa, liga, tira a dúvida, faz live do supermercado para mostrar qual que é o produto certo, mas vai de um em um. Luciano, infelizmente, como as pessoas não seguiram as nossas orientações, eu recomendo que todos realmente não vão ao supermercado em mais do que uma pessoa, porque serão barrados na porta e vai ficar uma situação chata, né? Então é melhor que as pessoas não façam isso, porque agora é uma orientação, além de uma orientação, uma determinação, e a partir de amanhã, nós vamos, hoje à tarde, aliás, nós vamos estar fazendo a fiscalização, e se isso não estiver sendo cumprido, nós vamos ter que tomar outras providências, né? Inclusive remetendo isso para o Ministério Público. Perfeito. Destacar também uma outra questão,
que as pessoas têm questionado muito, que é a questão de vacinação, né? Que percentual a gente vacinou até hoje e como é que está esse trâmite aí junto, né, à regional para recebimento de novas doses? Olha, Luciano, falta 10% dos nossos idosos e 10% dos nossos profissionais de saúde. Então, a próxima remessa de doses está programada para vir agora no final de semana. Então, na segunda-feira, provavelmente a gente tem vacina. Nós vamos avisar através da nossa imprensa, né? Mas antes a gente de abrir para outros grupos, nós precisamos primeiro fechar o nosso grupo de maior preocupação, que é o grupo dos idosos e profissionais de saúde. E lembrando que isso, né, na programação, esse grupo tinha até o dia 15 para se vacinar. Então ainda tem tempo, né, ainda está no prazo, né, então por isso para as pessoas terem calma nesse sentido e não ficar passeando com os idosos no carro procurando vacina. Ficar de olho na imprensa e nas páginas, porque quando tiver, aí de fato vai ser avisado. Com certeza. Você tem me falado, inclusive, que tem aparecido pessoas no teatro aguardando vacina. Nós temos divulgado amplamente que não chegou vacina. Então, não é para ninguém ir para a porta do teatro com idosos dentro do carro, uma vez que não tem vacina programada até esse momento e será avisada oportunamente. Perfeito. Luciana, mais algum recadinho importante aí para a população nessa questão da prevenção e nesse momento? Olha, Luciano, só tem um recado que a gente precisa dar todos os dias, todas as horas. Fica em casa. É só esse o recado que eu queria dar para a nossa população. Maravilha. A gente agradece a presença, a participação aqui conosco e deixa esse espaço sempre disponível aí para o diálogo com a população. Nossa, eu que agradeço, Luciano, em nome da Secretaria de Saúde, todos os profissionais de saúde.